A gente fica muito, além de emocionado, né, agradecido pela Fundação Baquiana, pela Jaguar Land Rover, de estender o projeto antes, né, acontecia só em Itatiaia, para o nosso município, e acredito que vamos colher muitos frutos desse projeto, né, porque a música pode transformar socialmente, pode transformar individualmente. E acho que a minha fala é uma fala de agradecimento. Agradecimento à Fundação Baquiana, agradecimento à Jaguar Land Rover de estender o projeto aos alunos da Fundação Casa da Cultura e espero que essa parceria tenha vida longa. Olha, você está valendo a pena? Com certeza, tá muito bom. Mas eu não gostava de. Assim, eu nunca tive experiência com música antes, eu não tinha. O primeiro instrumento que eu tô aprendendo é violino, só pra você ver. Então, tá valendo muito a pena e eu realmente não sabia nada de música antes. Olha, é uma surpresa muito grande, uma alegria muito grande poder tocar pra ele aqui junto com a raia da turma. E eu realmente não tinha essa expectativa antes. Eu imaginava que. Eu realmente não consegui me imaginar tocando aqui. Isso é muito legal isso. Foi muito bonita a apresentação e foi muito lindo ver o projeto acontecendo desde o começo, né? Eu participei de todo o processo de inscrição. Eu acho muito lindo, assim, as mães que vieram inscrever os alunos, que ficavam lá esperando, falaram assim, eu posso me inscrever também? E como esse projeto abriu esse espaço para os adultos também, então os filhos e os pais participam e tocam juntos. E, assim, essa possibilidade de ter um instrumento para poder praticar em casa é uma coisa que é muito bacana, é muito linda. Isso foi um apoio muito legal para a escola. Foi assim, fortaleceu a imagem da escola, que já era uma imagem muito boa. Porque lá nós temos aulas de violão, de violino, de teclado, de técnica vocal, enfim, bateria, percussão, uma coisa mais popular, né? Então, quando entra assim, a ideia do projeto com música clássica, que como o prefeito falou, né, que essa é uma das maiores obras que a gente pode ter numa cidade, a escola é completamente gratuita, funciona de uma forma totalmente gratuita, e essa parceria só veio engrandecer esse processo todo que a gente já funciona lá no colégio. O progresso de uma nação se faz com a união da iniciativa privada com o governo municipal, estadual ou federal. Assim sendo, no momento que a Land Rover Jaguar assume a sua posição de sustentabilidade e responsabilidade social, ela passa, com essa parceria com a Prefeitura de Resende, ela passa a dar um exemplo não só para o Rio de Janeiro, para São Paulo e para o Brasil. A sensação, ela é inexplicável, é algo que a gente não vive no dia a dia. Primeiro, ter o contato com o maestro e sabendo um pouco da história dele, né, a história de vida, o que ele já superou, né, e se deparando com crianças, com senhores, senhoras, tocando e fazendo esse momento, um momento emocionante, é algo assim que foge um pouco do cotidiano. A Land Rover, ela tem uma história muito parecida com a história do nosso maestro João Carlos Martins, que é uma história vitoriosa. Nós começamos em 1940 com o nosso primeiro carro e hoje nós temos aí participação no mundo inteiro. E o nosso maestro, ele também, ele começou aqui no Brasil, hoje o mundo inteiro conhece e reconhece ele como uma pessoa ícone na música. O momento, ele é único, é especial e nós ficamos extremamente felizes, emocionados em compartilhar esse momento com o maestro. Com o trabalho do professor Moisés, eu fiquei impressionado com a afinação das crianças e me deu uma motivação enorme para que elas, agora que subiram o primeiro degrau, possam partir para o segundo degrau. Nunca se pode chegar ao segundo degrau sem passar pelo primeiro. Para vocês terem uma ideia, eu na minha infância e juventude chegava a estudar 8 horas por dia. E receber um elogio com 5 meses de aula, né, na segunda apresentação deles do maestro, é algo super motivador para eles, né? O processo
é um processo natural. Nós começamos iniciando as primeiras notas, onde fica a corda, noções de musicalização, eles aprenderam as primeiras escalas. Assim que eles aprenderam a primeira escala, segundo a metodologia da própria Fundação Bachiana e do projeto A Música Venceu, que é um projeto idealizado pelo maestro João Carlos Martins, aí nós começamos a ensinar para eles as primeiras músicas. E foi muito interessante, porque tem cerca de um mês e pouco que eles estão com os instrumentos. A patrocinadora faz questão que eles tenham instrumento. E é um período muito curto para um resultado sonoro tão bom quanto foi o que eles obtiveram hoje pela manhã. Eu estou satisfeito. Um sábado de noite, a nossa orquestra, que são 65 elementos, estava tocando no Carnegie Hall em Nova York, o principal teatro do mundo. E na segunda-feira, na Fundação Casa, antiga FEBEM, para mostrar para jovens a força da música. E esses mesmos jovens deixaram na portaria de casa uma cartinha escrito: a música venceu o crime.